Salve galera do YouTube, beleza? Como estamos, como vamos e pra onde vamos? Geek da Super Geek Play Games trazendo mais um vídeo no canal mais ativo de todo o YouTube. Eu estou trazendo um vídeo aqui pra vocês de um fone de ouvido Bluetooth que eu comprei. Estava precisando de um fone pra ouvir música ou até mesmo pra jogar no Nintendo Switch ou até mesmo testar aqui no PlayStation 5. E aí eu fui aqui no centro de São Paulo e eu não tava nem pensando em gastar dinheiro nesse momento, porém vi uma boa oportunidade. Eu vi um fone da marca Baseus, que é este aqui, é um Baseus WM01. Ele é um fone bem baratinho, tá? Falando pra vocês, esse fone me custou na casa de R$160, porque eu comprei numa loja física. Se você procurar aí na internet, você encontra um pouco mais barato. E eu testei e eu achei a qualidade muito, muito surpreendente. Ele tem uma qualidade muito boa em referente aos graves e os agudos. Ou seja, não é aquele fone de ouvido que só entrega uma coisa. E eu achei, por conta do preço, eu não imaginava que seria tão bom. E aí estou trazendo esse vídeo aqui para vocês, porque vou tentar conectá-lo com o Nintendo Switch. Então vai ser o primeiro teste. Vou mostrar para vocês também um pouco do fone. Vou tentar conectar no PlayStation 5. Vamos ver se ele é bom para jogar também. Bora lá. Bom, galera, essa aqui é a caixinha que ele vem, tá? Então, bem pequenininha, bem compacta. Do Baseus. Ela tem um LEDzinho aqui que diz que tá carregando. Vou abrir aqui pra vocês. Aqui temos um fone de ouvido. E aí, eu vou retirá-los aqui, ó. Assim que retire, ele muda de cor aqui pra mostrar que tá ligado. Eu vou ligar o meu Nintendo Switch aqui. E vamos ver se é possível fazer uma conexão com o Nintendo Switch. Vamos aqui em conexões de fone de ouvido. Vamos procurar aqui áudio Bluetooth, sincronizar dispositivo, procurando dispositivos de áudio Bluetooth, certifique-se que o dispositivo está pronto. Olha lá, achou, encontrou aqui Baseus WM01. Vamos conectar. Conectando, não foi possível. Certifique-se o dispositivo que você quer usar está pronto para sincronizar próximo ao console atente novamente. Então deve ter que apertar algum botão. Vamos olhar aqui. Bom, galera, eu só coloquei um pouco mais próximo e conectou, ó. Conectado, áudio Bluetooth. É possível conectar até dois controles sem fios e áudio Bluetooth. Durante a comunicação, o áudio será desconectado. Então, beleza. Então, deixa eu fazer esse teste aqui. Vou ver se está funcionando normalmente. Vou testar aqui. Bom, galera, consigo conectar aqui, ó. Está funcionando normal. É interessante quando você aumenta aqui, mostra o fone de ouvido. A qualidade é muito boa. Muito boa mesmo, gente. Conectou muito facilzinho, então, pelo que eu tô ouvindo aqui, ficou muito bom pra jogar com fone de ouvido. É bom que não acorda ninguém. Então, se você tiver aí vontade de comprar um fone de ouvido pra usar no Switch, esse aqui é uma boa qualidade. Agora vamos fazer o seguinte, vamos testar ele agora, ver se ele sincroniza com o PlayStation 5. Bem, agora vamos testar no PlayStation 5 se ele faz a conexão com ele, tá? Vou tirar ele aqui do case. Ele já automaticamente acendeu uma luzinha. Vou colocar ele aqui. Eu vou deixar ele posicionado. Vamos ver se a gente consegue vir aqui. Acessórios Bluetooth. Vamos ver se ele acha. Aqui, ó. Baseus. Aguarde. Deixa registrar. Sim. Não é compatível com o acessório. Ah, não é compatível, gente. Então, infelizmente, com o PlayStation 5, não foi possível usar o Bluetooth. Então, já é um ponto negativo, né? Mas como eu disse pra vocês, no Nintendo Switch, como eu mostrei pra vocês, no Nintendo Switch funciona normalmente, mas infelizmente no PlayStation 5 eu tive esse erro aí. Mas pra ouvir música e pra jogar no Nintendo Switch, acho que era um baita galho. Bem, galera, como vocês viram, infelizmente não funcionou no PlayStation 5, mas funcionou normalmente no Nintendo Switch. Então, pra mim tá valendo a pena, porque eu comprei pra ouvir música aí no meu celular, eu tava sem fone de ouvido, como falei, e ele me serviu muito bem pra o Nintendo Switch. A qualidade é muito boa no Nintendo Switch, tem um equilíbrio muito bom entre os agudos e os graves. Ele vem com três borrachinhas que você pode mudar, e aí de acordo com o tamanho aí do seu ouvido, então que fique melhor no encaixe pra você. Eu estou usando a média, mas como eu sou meio torto, este meu lado aqui fica querendo soltar, então talvez eu vá trocar, colocar a borrachinha maior de um lado e uma média do outro, que imagino que seja normal para ter um equilíbrio legal aí no ouvido. Qualidade muito boa sonora,
eu indico totalmente esse fone, é um fone muito barato. Mas eu não indico aí, se você pensou em comprar para jogar no PlayStation, pelo visto não funciona. Não testei no PlayStation 4 para ver se no PlayStation 4 ele reconhece, mas no PlayStation 5 infelizmente ele não reconhece. Porém é um bom custo-benefício aí, como vocês viram. A bateria dura até 5 horas ouvindo música direto, isso é o que diz o fabricante. Se você usar a embalagenzinha dele para recarregar, diz que dura mais ou menos 25 horas recarregando. Eu ainda não tive essa experiência de tempo máximo de utilização, pois comprei ontem. Então vou fazer um teste, de repente posso trazer mais coisas aqui, detalhes aqui para vocês aqui no canal. Bem galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se curtiu esse vídeo, deixa aquele like maroto esperto. Se curte esse tipo de conteúdo, não deixe de se inscrever no canal. Muito obrigado, valeu gente, fui!